Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar. Em 1998 estreou o filme Legionário, um filme de Jean-Claude Van Damme, um filme de ação. O filme foi lançado diretamente para vídeo nos Estados Unidos. O filme custou 35 milhões, o filme Legionário. O filme é filmado em Tanger, Ouarzazate e Marrocos, lugares que foram filmados em Tanger, Ouarzazate, Marrocos. Esse filme possui crítica de 29% no site Rotten Tomatoes, site crítico do filme Legionário, um filme do Jean-Claude Van Damme. O filme é estrelado por Jean-Claude Van Damme como um boxeador da década de 1920 que vence uma luta após ter sido contratado por gangsters para perdê-la depois. Fogem para se juntar à Legião Estrangeira Francesa. Legionário, um filme de 1998, um filme de ação, tem um Jean-Claude Van Damme. Esse filme foi lançado diretamente para vídeo nos Estados Unidos. Você curtiu essa notícia? Até a próxima. Esse é um filme do Jean-Claude Van Damme. E tchau!